Beleza? Então, essa frase, penta, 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 show, slide, e faz a penta, de si menor, sol. Essa última que eu fiz aqui foi sol aqui na hora aqui. Então, é isso aqui, ó, a levada, básico. Certo? Ó, si menor, aí o sol. Vai pro Ré e eu faço cromatia no descendente pro Lá, certo? Aí vem a frase, pegando do Fá pro Fá sustenido, ó. Beleza? Certo? Então, ó, Fá sustenido, né? Slide pro Fá sustenido. Tocou o Lá aqui embaixo, ó. Tá? Beleza? Na volta, isso aqui é só a subida, né? Tá? Na volta você vai com o terceiro dedo, ó, fazer um slide descendente. E o Ré, Si, Lá, Si. Muito simples, né? Certo? Então, frase muito massa aí, ó. Beleza? Bem simples, tá? Mais lento, ó. Tá? Então, essa foi mais uma dica rapidez aí pra você. Beleza? Espero que tenha te ajudado aí nos seus estudos. Valeu? É nóis. Tamo junto.